Eita porra, tô com uma puta dor no pescoço. Ai, ai, melhorou. Alô, Wesley. Hello, tá aí? Vou tentar falar mais rápido. Tô na trejeita, game over. Fudeu pra mim. Eu tô sem wi-fi em casa, não posso nem dar um tweet. Hello, tá me ouvindo? Como eu vou te stalkear? Fica bem difícil assim. As falsianes tão aqui, Wesley, eu não quero saber, tudo Wesley. rindo da minha cara. É só eu que tenho de meu WhatsApp. Tá triste, as mensagens não vão enviar. Wesley, pelo amor de Deus, Wesley. Dade não dá pra ligar. Snap não dá pra postar. Eu preciso entrar no Facebook do crush. Eu preciso ver o que ele tá postando. Dade não dá pra ligar. Snap não dá pra postar. Eu preciso entrar no Facebook do crush. Como eu vou ver o que ele tá postando no Instagram? Wesley, tá me ouvindo, é? Eu tô no armário, procurando sinal da Tim. Eu tô parecendo pobre, o poste que tu fez. Pode ser uma indireta, mas não consigo ver. Foi no Secret que me detonou, mas eu não tô nem aí. Dade não dá pra ligar. Snap não dá pra postar. Eu preciso entrar no Facebook do crush. Eu preciso ver o que ele tá postando. Dade não dá pra ligar. Snap não dá pra postar. Eu preciso entrar no Facebook do crush. Como eu vou ver o que ele tá postando no Instagram? No Instagram. Dade não dá pra ligar. Snap não dá pra postar. Eu preciso entrar no Facebook do crush. Eu preciso ver o que ele tá postando. Dade não dá pra ligar. Snap não dá pra postar. Eu preciso entrar no Facebook do crush. Como eu vou ver o que ele tá postando no Instagram?
Fala pessoal, tudo bem com vocês? Então, eu sou a Nicole e vocês acabaram de assistir a minha paródia da Adele, essa música maravilhosa. Que chama Olá. Então, espero que vocês tenham gostado dessa música, dessa paródia. Se você gostou desse vídeo, já sabe, clique em gostei aqui embaixo, se inscreva no canal da bichinha. A voz maravilhosa que cantou essa música, essa negra do interior, assim, da alma, que sai da alma dele, é do Diogo Paródias. Vocês conhecem o canal dele? Não, gente, então clique aqui embaixo pra conhecer o canal do Diogo, tá bom? Então é isso aí, galera. Tchau e até qualquer hora aqui nesse canal, né? Beijo. Tchau!